gente, bom dia. Hoje é segunda-feira. Vocês talvez ouçam o Bob aí, meu gatinho, miando um pouquinho raivoso no fundo. Eu tô tentando não dar comida assim que a gente acorda, porque senão ele acorda a gente muito cedo e ele não para de miar, enfim. Então eu tô tentando fazer ele entender que dá pra ele esperar pelo menos 5 minutos antes de descer e comer. Mas hoje é o primeiro dia e eu não tô gostando nada disso. Hoje eu vou começar um vlog de 72 horas comigo, que eu sei que é o tipo de vídeo que vocês mais estão gostando. Agora são 6h40, hoje eu acordei um pouquinho mais tarde. Vou colocar meu relógio aqui pra fazer caminhada. Eu tô entrando no escritório 8 horas, indo fazer exercício agora rápido. Eu vou fazer uma caminhada mesmo, pra depois eu poder voltar, ainda ter tempo de tomar banho, me arrumar, enfim. O cabelo hoje não tá nada legal mesmo, eu não estou gostando do meu cabelo. Em compensação, tudo que eu tô gostando da minha pele esses dias, do meu cabelo, eu não estou gostando. Na verdade é porque eu lavei ele, eu não fiz nada e eu prendi ele num coque meio bagunçado, e aí ele tá sem forma, ele não tá nem cacheado, como ele também não tá liso, ele tá meio bugado. Vou passar só um cheirinho agora e aí a gente já vai caminhar rápido. Hoje a caminhada não vai ser muito longa, acho que eu vou caminhar só uns 20 minutos, porque eu ainda tenho que voltar pra cá, tomar café, trocar a areia do Bob e me arrumar. Então vocês vão ver todo esse processo. Hoje a gente também começa muito por dica de uma seguidora, inclusive, e também porque eu tô com uma nova rotina mais tranquila, mais gostosa, vocês vão perceber. Eu quero começar a mudar um pouco a edição do vídeo e também o tipo de take que eu faço no vlog. Então, a coisa que eu acho que eu já vou ter avisado em outro vídeo é que a partir de agora os vídeos vão sair terça, quinta e domingo. Eu acho que vai ser melhor. Então, é isso. Vamos caminhar. Coloquei a roupa, vou colocar os acessórios agora e vou trabalhar no escritório agora de manhã. Eu vou deixar pra vocês aqui do lado tudo que eu tenho pra fazer hoje. Colocar esse relógio aqui da San German. Ele é meu relógio preferido, eu acho, da marca. Eu amo. Achei ele muito lindo, muito delicadinho. E aí, gente, eu estou obcecada em usar um combo de 3 anéis. Da Joias Prime. Eu usei ele esses dias, eu apareci com ele lá no Instagram. E vocês mesmos falaram que ficou, tipo, muito graça, assim. Ficou muito lindo. Vou mostrar pra vocês. Tô colocando esse, que é o Amor de Mãe, aqui. Esse de coração vazado. E aí esse aqui. Fica lindo. E coloco... essa daqui, esse daqui é meu anel de compromisso. Aqui eu não gosto, então, de deixar com muito anel, porque eu gosto que seja mais delicado. Aí eu só coloco esse aparador do lado e fica assim. Acho que fica muito lindo, gosto que a mão fica mais delicadinha. E aí eu vou colocar de pulseira, ó, cheia de corações, tá vendo? Vou colocar ela. Vou maquiar rápido, vou fazer uma make mais delicadinha, que eu não quero chegar atrasada lá no escritório. Eu já coloquei o look, eu vou colocar um pouquinho de primer. O principal, na verdade, eu não vou mostrar pra vocês à tarde. Acho que eu vou mostrar algumas coisas, mas não vou mostrar essa parte, que é escolher que eu vou atrás do vestido de madrinha, né? Que eu vou ser madrinha da minha amiga, tudo. Ontem eu fui lá, na despedida de solteiro dela, inclusive. Eu ainda não consegui, gente, escolher o vestido, vocês acreditam? Eu já tô entrando em desespero, que hoje já é dia 11, faltam 20 dias pro casamento e eu ainda não escolhi o vestido. Então eu tenho que, assim, urgentemente escolher. Eu tinha deixado, eu falei assim, ah, eu vou escolher no mês mesmo, mas parece que esse mês tá passando tão rápido. Aí o que eu acho que eu vou fazer
Hoje eu vou pra Limeira tentar escolher esse vestido. Então, tipo assim, eu reservei hoje à tarde pra fazer algumas coisas do meu trabalho. Fazer algumas publis que eu tenho que fazer, entrega e tudo mais. Inclusive, eu tenho que tirar uma foto aqui desse relógio pra soltar uma tela única. Tela única é quando a gente posta só um story, tipo, usando assim, pra marca. E eu tenho que fazer isso hoje. Eu vou fazer antes de ir pro escritório. Aí eu mostro pra vocês. É bem rapidinho. Hoje eu vou resolver isso do vestido, gente. Assim, eu não deixo passar de hoje. Então, se eu não conseguir alugar um mais, que eu acho que eu até consigo, assim. Se eu não conseguir ali em Limeira, eu vou pra Campinas. Eu vou ter que catar o carro e ir pra Campinas. Se eu não conseguir em Campinas, eu vou ter que comprar um vestido. Eu vou terminar minha maquiagem aqui. E eu já mostro pra vocês o resto do dia, tá? Já terminei de fazer minha maquiagem, vou mostrar o look rapidinho pra vocês. Eu não gostei muito desse look hoje, pra ser sincera. Eu queria usar outra calça, mas ela tá pra lavar. Eu preciso lavar a roupa. Mas eu coloquei esse body novo que eu comprei na Zara. Essa calça aqui marrom, que é da Shein. E aí por cima eu coloquei esse casaquinho. O clima tá muito confuso esses dias, tá? Assim, eu tô colocando um casaquinho. E coisa de 5 minutos depois eu já tenho que estar tirando, porque começa a esquentar, tipo, passou de 11 horas, já tá muito quente. Então eu coloco e não me preocupo tanto, assim, porque... E aí coloquei uma bota nos pés. O motivo de eu não gostar muito dessa calça é que ela não vai até o meu pé. Aí eu uso ela meio como se ela fosse um estilo calça pantacourt, assim, sabe? E aí essa bolsa e vamos trabalhar. Escolher o óculos que eu vou usar hoje. Gente, eu achei que eu tinha deixado esse óculos da minha amiga e não deixei. Tá aqui. Mas eu acho que hoje eu vou usar esse aqui da Ray-Ban, que é o Exagonal. Acabei de chegar em casa, saí do escritório, eu mostrei pra vocês só digitando lá, gente, porque realmente, assim, esses dias tá muito corrido no escritório, não tô conseguindo parar um segundo pra ligar a câmera nem nada. Eu acho que já vai dar uma folga um pouco, mas esses dias eu tô organizando, enfim, então, assim, tá uma loucura. Aí eu cheguei em casa, tinha entrega pra mim, de uma seguidora. Eu juro pra vocês que eu acho que não tem nada mais especial do que ganhar presente de seguidor, sabe? Tipo, é muito especial a gente ganhar presente da marca, tipo, a marca enviar. Mas a gente sabe que ali tem, tipo, querendo ou não, é uma relação de trabalho, então tem interesse das duas partes e tudo mais. Mas quando você ganha um presente de uma seguidora, é um carinho tão grande. É você se sentir amada, sabe? E eu acho que, sabe aquelas coisas de linguagens do amor? Eu sou muito assim com presente. Eu gosto muito de presentear e ganhar. Então, eu fico muito, muito apaixonada. Eu já ganhei tanta coisa legal de vocês. A Vanna me mandou essa caixinha super incrível aqui, que tem umas 50 esponjas. Eu tô feliz que eu nunca mais vou ter que comprar uma esponjinha na minha vida. São esponjas de várias cores, ó. Tem esse rosa aqui, mas... como posso dizer? Mais fechado, assim, um pouco. Aí tem um tom de rosinha mais nude. Aí tem outras, essa aqui, que é uma begezinha. E tem essa daqui também, que ela já tem um corte aqui que acho que encaixa melhor. Eu fiquei muito feliz mesmo. E eu amei que elas vêm numa caixinha assim. Então eu já vou pegar uma pra usar, eu vou guardar as outras. Mas eu fiquei muito feliz mesmo.
Muito obrigada, Giovana, sério, de coração, fiquei muito feliz. Aqui no meu colo eu acho que eu consigo mostrar melhor pra vocês, ó, vem numa caixinha assim, e aí tem as esponjas, tá vendo? Rosinha, e elas já são macias, viu? Elas não são rígidas, então acho que depois que molhar vai ficar super macia. Eu amei, obrigada. Tô indo numa loja agora, foi assim, gente... Já saí do escritório, vi algumas coisas ali em casa rapidinho, mais coisas de celular mesmo, sabe? É, uma das coisas que eu tô tentando fazer é pegar tudo que eu tenho pra fazer em um determinado momento, sabe? Tipo, quando eu tô no celular, ou quando eu tô dirigindo, ou quando eu tô... Enfim, né? Quando eu tô dirigindo não dá pra fazer muita coisa, mas quero dizer assim, que eu vou sair pra ir no centro. Vendo na Bela, é uma marca parceira... canal aqui do Instagram e até do TikTok, e eu vou lá pegar um look, inclusive, que eu quero usar essa semana. Então eu nem tô indo pra fazer publi agora, eu tô indo mesmo pra escolher uma roupa que eu quero muito. Eu vou voltar pra casa e já vou começar a editar vídeo que sai amanhã. É isto. Essa poltrona tá basicamente sendo o meu cantinho de mostrar coisa pra vocês, né? Vocês perceberam? Uma coisa que eu precisava só da ajuda de vocês, uma dica, até uma seguidora falou isso lá no Instagram, é verdade. Esse cantinho aqui com a poltrona e com o espelho tá lindo, mas essa tomada tá estragando tudo. Aí eu não sei o que fazer, gente. Eu já pensei em colocar um quadrinho ali, já pensei em tirar a tomada... e colocar alguma coisa específica. Eu não vou usar mais aquela tomada, só que eu não sei o que pôr. Mas, enfim, o foco não era esse. O foco era comprinhas lá na Bela. Vou mostrar pra vocês. Eu vou deixar meu cupom rodando aí pra vocês. Tá? O legal, gente, é que a Bela trabalha com várias marcas que você até pode encontrar em outros lugares. Mas, como tem o meu cupom, você consegue comprar coisas dessas marcas mais barato, entendeu? Tipo, com 10% de desconto. Ela trabalha com várias marcas, tipo Luiza Barcelos, Check, Spec e tal. A Spec já é uma marca com um valor mais acessível. Vou deixar o site da Bela aqui pra vocês, aí vocês dão uma olhada. Vocês vão ver que, querendo ou não, vocês conseguem comprar as peças bem mais barato. E são incríveis, gente. Eu vou mostrar pra vocês o que eu peguei lá. A sacola. Essa, a gente tem essa blusinha, na verdade é um cropped. Essa daqui é da Check, tá? Ela é uma blusinha... canelada, assim, eu acho que vocês conseguem ver bem pouco aí, mas ela é uma caneladinha. E eu achei ela maravilhosa, por quê? Porque ela é muito estilo que eu gosto, só que eu só tinha uma de gola alta. E ela tem a golinha mais alta aqui, tá vendo? Só que não é aquela coisa que vem até aqui o pescoço, entendeu? Então é mais confortável. O tecido é muito gostoso mesmo. Eu amo ser caneladinho também, eu gosto bastante. Fica perfeita, né, gente? Blusa assim... Eu tava precisando muito, sabe? Esses dias eu tava dando uma olhada no meu armário e eu percebi, gente, eu tenho uma imensidão de casacos. Vocês não estão entendendo, eu acho que eu tenho uns 50 casacos, jaqueta, enfim. Eu gosto muito de comprar essas coisas. E eu compro muito pouca, duas coisas que eu percebo, assim, que eu tinha que ter mais. A primeira são peças básicas de cima. Então, tipo, blusas que eu posso usar por baixo dessas jaquetas, enfim. E a segunda são peças não básicas de cima, que quando tiver calor igual hoje, eu posso estar com um look mais diferente por cima, porque eu acabo usando a mesma coisa, sabe? Outra coisa que eu comprei, aí a gente vai pros sapatos. Ai, gente, tô muito animada pra mostrar pra vocês. A gente vai primeiro pra esse coturno aqui. Esse coturno, perfeito, maravilhoso, lindo. Deixa eu mostrar bem ele pra vocês verem. Tem um coturno aqui, mas ele é de verniz. E eu queria um coturno sem ser de verniz, pra eu poder usar mais, sabe? Por exemplo, com peças de couro, que eu já acho que não fica tão legal. E esse coturno, é claro que coturno não é uma peça delicada, né? De se ter. Mas eu achei ele mais delicado que o coturno que eu tinha. Ele é um pouco mais suave, tá vendo? Ele já não tem a textura de verniz não. É isso mesmo, verniz. Ele tem menos detalhes, ele é um pouco mais clean. Isso faz com que ele se torne uma peça um pouco mais delicada. E eu amei demais. Eu tô muito ansiosa, eu vou fazer a viagem. E a viagem que a gente vai fazer, querendo ou não, vai ter muito lugar que a gente vai ter que andar, que vai ter terra e tudo. E sem contar
que é a outra parte, que a gente vai ter que andar muito. Eu peguei 37 esse daqui, melhor. Uma coisa que eu vou começar a fazer agora, vocês vão perceber nos vlogs, eu vou deixar tudo linkado perfeitinho pra vocês, porque agora eu tenho mais tempo pra editar. Então vai estar aí o link direto pra ele, pro site da Bella, e também direto pra ele o cropped, tá bom? Eu amei, muito perfeito. Olha que lindo. Vou fazer muitos looks com esse coturno, vocês não estão entendendo. Vamos pra última, que eu acho que de todas, provavelmente vai ser a que eu mais vou usar, gente. Por quê? Eu entrei no escritório e desde que eu fiquei um pouco mais velha também, digamos assim, eu percebo que eu preciso de mais sapatos menos ativos e menos casuais. Eu amo tênis. Não adianta, eu amo tênis. O coturno mesmo, enfim. O coturno é um pouco menos ainda que o tênis, mas é ótimo. Mas acaba, gente, que às vezes, por exemplo, pro escritório. Eu não tenho coragem de ir pro escritório de tênis, né? É claro que quem quiser ir, vai, óbvio. Só que eu não sei, sabe, eu gosto de me arrumar, então eu gosto de sentir que eu tô condizente com o local. Também, às vezes, eu quero sair, eu quero colocar um look mais neutro, e eu quero colocar uma sandália, alguma coisa assim. Só que é muito difícil a gente ficar com aqueles saltos finos o tempo inteiro, super desconfortáveis, horríveis. Aí, eu escolhi lá na Bella essa sandália aqui, que eu tava namorando ela faz um tempo. Eu tava namorando esse estilo de sandália primeiro, vamos lá, tudo que eu queria. Preta, né, que eu uso muito, vocês sabem, preto não é uma cor que combina com tudo. Isso é uma coisa importante da gente aprender. Depois de um tempo a gente percebe. Preto não é uma cor neutra, tá, gente? Só que como eu uso muito preto, fica legal. Aqui eu queria que fosse assim, reto, tá vendo? Essa pegada aqui na frente de bico reto. E eu queria o saltinho mais grosso. Só que eu não tava gostando de nenhuma que eu tava encontrando, que todas elas eram retas, assim, sabe? Essa daqui é mais triangular, então dá uma delicadeza maior na peça, tá? Esse formato do triângulo. E sem contar que tem essas taxas, então faz não ser uma sandalinha básica, baixa, sabe? Faz ser uma sandália super diferente, linda. Eu acho que eu vou usar muito isso daqui. Depois eu falo um pouco mais com vocês sobre essa questão dos vlogs, enfim. Mas eu tô muito inspirada esses dias e pensando em várias mudanças diferentes aí. Deixa eu contar pra vocês. Eu fui lá na Bella, então peguei essas peças aqui. Depois disso eu fui atrás do vestido. E eu mostrei e gravei pro outro vlog, como eu falei pra vocês. O vlog de missão de madrinha. Tudo certo, achei o meu vestido aqui em Arthur mesmo, ele é lindo, super delicado, vocês vão ver, tá? O casamento é dia 31 de julho. Depois disso, aí eu voltei pra casa, já era quase 6 horas, aí eu tomei um banho, coloquei a minha camisola aqui e filmei um TikTok e tudo. Agora eu vou arrumar um pouquinho aqui o meu quarto e aí eu acho que eu vou começar a editar um vídeo, gente. Na verdade, eu vou botar uma série, um filme ou algum YouTube pra eu assistir na TV. E aí eu acho que eu vou editar um vídeo, sério, tipo, começar a editar o vídeo de amanhã. Eu fiz quase tudo que eu tinha pra fazer hoje, ainda faltou comprar o presente de casamento da Lei já. Vou comprar isso agora, eu acho que eu já vou pegar, abrir o site, comprar e me livrar disso. Aí, eu também tinha que pintar a minha unha. E uma das atividades que eu vou colocar pra amanhã, gente, é lavar roupa. Roupa não é uma coisa que eu gosto de fazer em final de semana, isso é fato, não funciona pra mim. Eu não gosto de lavar roupa em dia de semana, porque não dá tempo mesmo de lavar. Mas amanhã eu vou ter que colocar uma máquina dessas roupas que pode bater na máquina tranquilo, assim, sabe? Cor escura e tudo mais. O bom da gente usar, tipo, muito preto, de eu usar muitos tons parecidos, é que dá pra lavar tudo junto.
Bom dia, hoje é terça-feira, continuando então o vlog de 72 horas comigo. Já estou indo pro escritório, como vocês já sabem. Hoje o dia vai ser um pouco diferente, porque hoje eu vou trabalhar lá no estúdio depois que eu sair do escritório. Ontem acabou que eu saí pra ficar resolvendo coisas e tudo mais, mas hoje não, hoje eu vou trabalhar no estúdio, eu preciso gravar algumas coisas, preciso editar o vídeo que sai hoje, inclusive, que é o Shirley Flea. E deixa eu mostrar meu look pra vocês, que eu gostei bastante do meu look hoje. Mas assim, não tá fazendo aquele frio absurdo. Eu coloquei esse casaco aqui, ele chegou da Shein, mas ele não é tão quente, sabe? É uma coisa que eu faço muito, gente, na Shein, é comprar roupas que eu sei. Várias compras na Shein, vocês sabem, eu já comprei, como eu já recebi, enfim. Mas uma coisa que eu tô fazendo agora, toda vez que eu escolho as peças, é tentar focar em peças que eu vejo que tem bastante qualidade já, que são de marca. Que eu já acostumei já. E são peças que eu sei que aqui no Brasil iam ser muito caras, sabe? Então eu tô deixando pra comprar o que é o básico, que funciona mesmo, e as coisas mais assim neutras aqui mesmo. Às vezes algum casacão, tipo esse daqui, alguma coisa muito diferente, que aqui ia custar quase R$1.000, eu compro por lá, sabe? E aí hoje eu coloquei o cropped que eu peguei na Bela ontem, né? Esse cropped lindo, branco, nem vou encostar muito, que eu acabei de fazer maquiagem, pode ser que ainda tenha um pouquinho. Coloquei esse casaco, então, que é da Shein. Essa calça, deixa eu aproximar mais aqui, ela é da Zara. Eu achei que ficou legal os dois tons, que são muito parecidos. E eu gosto de usar essa calça com alguma coisa aqui por trás, porque ela parece que eu tô sem roupa aqui, né? Então o casaco dá uma disfarçada. Coloquei o meu coturno hoje. Ai, gente, sei lá, eu não acho muito a ver com o escritório, mas eu não queria ficar sem meu coturno. Mesmo os anéis que eu tava usando ontem, gente, eu acho que esse é o combo de anéis preferidos que eu já usei da Joias Prime. Sério, esse daqui, que é um aparador, esse de coração e esse aqui, que é o anel amor de mãe, o anel chapa, né? E aí ontem eu pintei a unha, eu acho que eu já mostrei pra vocês tudo, e achei a cor linda. O esmalte acabou, pra ser sincera, ele se foi, gente, porque na verdade o que eu tô tentando fazer mesmo agora é começar a pegar bastante esmalte que tá no fim e começar a ir usando pra ir tirando alguns esmaltes mais velhos, sabe? Foi difícil conseguir pintar essa unha, juro pra vocês, porque ele tava muito no fim mesmo, e minha unha, por ser bem grande, vai bastante esmalte. Mas enfim, terminei de me arrumar já, vou lá pro escritório, vou preparar a bolsa, vou trabalhar um pouquinho lá hoje, e aí depois vou aqui pro estúdio. Enquanto isso, eu, Nano, enquanto minha mamãe vai lá trabalhar, eu, Nano, bem gostoso, pra valer a pena, né, mamãe? Um de nós dois tem que ter essa vida de príncipe. Oi, já voltei do escritório, já trabalhei. E chegou a minha CNH nova, não posso mostrar muito pra vocês. Não sei se vocês lembram que eu estava toda desregularizada. Eu tava sem meu RG, aí depois eu achei o RG, gente. Só porque eu mandei fazer um novo, eu achei. Mas pelo menos agora eu tô com RG novo. Eu tava sem meu RG, sem a minha CNH, e eu queria tirar minha carteira da OAB, né? Vocês perguntaram, eu já dei entrada na minha carteira, e a moça falou que demora um mês pra sair o número, e mais 3 meses pra sair a carteirinha mesmo. Mas deixa eu mostrar pra vocês, eu coloquei aqui dentro, já tenho o meu RG e o meu já é o novo. Agora ele tá até com a fotinha atualizada, tudo bonitinho. Chegou a minha CNH nova. Só que assim, esse negocinho aqui, ele é meu porta-documentos. Então eu tô deixando aqui. Aqui tem umas fotinhas 3x4. Eu vou deixar a OAB, eles dão uma carteirinha. E eles também dão um caderninho, que é tipo um negocinho assim. Que eu também vou deixar aqui. O meu passaporte tá aqui, tá tudo aqui. Eu não fico andando com isso, mas coincidentemente tá na minha bolsa. E na carteira mesmo, eu deixo apenas a minha CNH, porque o meu RG e meu CPF já tá aqui, e geralmente quando pedem, eu sempre entrego esse. Não tem necessidade de ficar andando com o meu RG, não. Eu deixo só o básico aqui, dinheiro, o cartão de crédito e a minha CNH. Mas eu achei o plástico muito grandinho, cabe nessa carteira, mas eu achei muito grande. Agora eu tô indo lá no banco, só vou pagar uma conta rapidinho, e depois que eu pagar a conta eu já volto pra casa. Hoje, as atividades de hoje, eu tava até postando lá no Instagram as atividades do dia. Eu já fiz várias, né? Fiz caminhada, eu fiz exercício hoje de manhã, eu fui pro escritório, eu gravei takes pro vlog aqui, que é sempre muito importante, senão às vezes eu esqueço de gravar.
Fiz os stories, 20 stories já. Eu tô organizando pra postar pelo menos 20 por dia. Porque eu sou uma pessoa que, se eu não me obrigar a postar story, eu não posto nenhum. Então, já postei 20 stories hoje, que eu já tô falante. Eu gravei um Reels e não sei o que mais, mas eu fiz muita coisa hoje já. Mas ainda tenho que depositar esse dinheiro no banco, pagar o boleto da que eu comprei o presente pra minha amiga de casamento. Preciso gravar um publi que sai amanhã, eu quero antecipar e já gravar hoje. Preciso editar um Reels, aí eu preciso, eu já gravei o Reels que sai hoje, mas aí eu preciso editar esse Reels e postar. Preciso editar o Shirtflix, postar. Eu separo a edição de postagem, gente, porque a postagem é mais complexa, às vezes, do que a edição. Não é mais complexa, lógico. Mas envolve eu ter que ficar colocando coisa na descrição, fazer a capa e tudo. Então, eu coloco postagem, que é basicamente, eu incluo tudo isso. Fazer a capa, fazer a descrição, adicionar playlist, colocar a listagem de música, se não pega direito autoral, essas coisas todas. Tô aqui no meu quarto agora. Fui no banco, resolvi tudo. Paguei boleto, enfim. Agora, gente, resta só gravar o Reels da Joias Prime, que sai amanhã, mas eu já quero gravar hoje com antecedência, porque agora eu sou uma blogueira que antecede as coisas. Aí, edição o resto do dia. Eu tenho um Reels pra editar, um Shirtflix pra editar e um TikTok pra editar. Aí eu vou descer lá pro estúdio, porque aqui eu fico com sono. Então eu tenho que ir lá, só que a gravação do Reels eu vou gravar aqui. Gente, vocês acreditam que o Bob rasgou a minha coxa? Ai, gente, eu amo tanto esse gato, mas olha, cada coisa que eu passo... Ó, é um rasguinho bem delicadinho, tá vendo? Mas, infelizmente... Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Assim, nem dá pra você perceber, graças a Deus. Mas é um rasguinho aqui, tá vendo? Bem, bem delicado. Mas é aquilo, gente, que eu já falei pra vocês. Assim que um dia eu achar pra comprar um duvet pra colocar nessa coxa, eu vou colocar, porque daí eu não tenho que lavar ela mais. Eu lavo só... O duvê, porque inclusive a moça na loja me explicou que o objetivo é não precisar ficar fazendo isso, sabe? Só tem em lojas extremamente caras, gente. Juro pra vocês, eu só achei na Emma Martin, na Artelacê, em umas lojas assim que realmente, tipo, fica, eles cobram R$1.000 no duvê, eu não vou pagar. E aí, uma alternativa que eu tô encontrando pro bonito... É deitando ele aqui nessa fronha, porque ele gosta de deitar exatamente aqui. Então, eu tô colocando essa fronha aqui durante o dia pra ele ficar aqui. Né, bonito? Né? Mas a mamãe te ama, pode estragar o que você quiser. Quarta-feira, hoje é o último dia que eu filmo pra vocês e também o dia mais corrido da semana. Eu vou passar o produto aqui agora no cabelo. Eu acabei de lavar o cabelo, gente, assim, o que acontece? Hoje eu tenho muita coisinha pra fazer e vocês vão perceber que desde o escritório, né, eu tô mais corrida mesmo, porque como eu vou lá até meio-dia, depois de almoçar, o meu dia com as minhas coisas só começam depois de 1 hora da tarde. Só que hoje não deu pra ser assim. Mas hoje não deu pra ser assim. Hoje realmente não teve como. Por quê? Porque eu precisava lavar esse cabelo. Tava muito sujo mesmo. Precisava lavar. Só que assim, eu não vou escovar nem nada dessa vez. Eu vou pentear e vou deixar ele molhado. Que eu vou até pro escritório. Ele um pouco molhado mesmo. Porque além de tudo, eu tenho que arrumar o meu quarto. Eu tinha que fazer exercício hoje de manhã. Aproveitei e fiz exercício. Tô tentando não deixar sem fazer um exercício, gente. Nem que não canse, nem que eu não fique muito atarefada, sabe? Eu tô tentando seguir sempre fazendo algum. Hoje eu pesquisei no YouTube 15 minutos de exercício e fiz, cansei. É óbvio que não canso igual sair pra uma academia, fazer 40 minutos, né?
mas já é alguma coisa, melhor que nada. A roupa de cama, que hoje eu quero ver se eu consigo lavar roupa à noite. Talvez eu não consiga, talvez eu não consiga. Mas eu preciso colocar pra bater pelo menos uma máquina, porque está assim, acumulando roupas no meu... aqui. Vocês vão ver, daqui a pouco a pilha vai estar chegando ali em cima, então eu preciso lavar. E aí, hoje de manhã eu tenho um publi pra soltar, da Quem Diz Berenice. Fiquei super feliz, gente, que eu vou fazer publicidade com eles. É, eles estão com uma promoção. Eu vou até avisar vocês que eu acho que esse vídeo vai sair antes da promoção acabar. E é muito legal, ainda mais eu que uso aquela base, né, da Quem Disse toda hora. É, eles estão com uma promoção no site de dar até 50% de desconto. Vou deixar o link aqui pra vocês, através desse link vocês já conseguem acessar a promoção se eu postar esse vídeo antes do dia 24, que a promoção vai até dia 24. Mas eu vou postar esse vídeo sim antes do dia 24. Eu acho que esse vídeo sai domingo agora. Mas enfim, agora de manhã eu já queria fazer esse publi, porque eu queria fazer enquanto eu tô me maquiando, sabe? Com a base da Quem Disse nos stories. Pronto, gente, cabelo devidamente penteado. Aí como eu tô correndo, eu vou só passar um hidratante e um protetor solar rápido no rosto, sem me preocupar muito mesmo. Aí eu já vou direto fazer o publi, a maquiagem, colocar a roupa. Vou passar um pouquinho de tônico antes. Eu tô amando usar esse tônico e deixar a pele molhada antes. Mas ele tá... Ih, acabou. Hidratante da CeraVe, que tá fazendo milagre na minha pele, gente. Fazia tempo que eu não via minha pele tão viçosa. Você acha que não ficou bom? Eu gostei, mas eu... Ai, ficou muito solta a blusa, né? Se eu conseguisse prender um pouco mais a blusa. Passar um protetor. E vamos, gente, bora. Que a minha chefe tá ali já. Aperreada. Então, já fiz os stories pra Quem Disse. E deixa eu falar pra vocês também, pra vocês aproveitarem. O publi em si, né, que eu vou fazer são os stories mesmo. E... Mas eu queria falar pra vocês, porque a promoção tá sensacional e vocês sabem... E, né, gente? Eu não tô nem acreditando que eu tô fazendo publi pra Quem Disse, porque vocês já sabem muito bem que eu uso essa base há muito tempo. Essa já é a segunda embalagem. E é engraçado que esses dias eu tava falando muito dessa base, né? Porque eu sou apaixonada. E aí, uma seguidora minha até mandou mensagem falando esses dias que foi super influenciada e comprou tudo. Porque vocês sabem que eu uso bastante e tá muito bom que bem agora eu fiz publi com eles e eles estão com promoção de até 50% de desconto, mas tem que ser através do link, tá? As influenciadoras, elas recebem um link pra você poder participar e a base, gente, tá com 30% de desconto, tá bom? Então, ela geralmente custa mais ou menos aí uns R$90 e agora ela me está saindo por R$67. Juro pra vocês, gente, sério, é a oportunidade de vocês pegarem essa base. Quem gosta de efeito mais natural, mais glow, ó, eu acabei de passar ela aqui, tá vendo? Ela não tem uma cobertura altíssima, mas ela tem um efeito glow muito legal, muito bonito. Eu mesma vou comprar, porque eu sei que eu gasto ela muito rápido, que eu uso todos os dias, e eu quero comprar outra já, porque por esse preço é difícil achar, né, depois. E aí eu vou aproveitar e já vou comprar mais um e vou deixar aqui estocada, que eu não sou besta. Verdade, gente, tô me maquiando correndo aqui, porque eu tenho que ir pro escritório, mas aproveitem, juro. E aí eu vou deixar o link aqui embaixo. É só vocês acessarem. E tem outras maquiagens de rosto, só a base, tá? Tem várias coisas, gente. Tem pó, tem blush. Tudo da Quem Disse tá saindo com até 50% de desconto nessa parte de maquiagem, tá? Então, assim, eu não vou fazer muito mais coisa na minha cara. Vai ficar desse jeito mesmo, porque eu estou, como eu já disse, reiteradas vezes, correndo. Então, eu só vou mesmo agora, gente, trabalhar e pronto. Não vou me estressar em me arrumar muito, em fazer muita coisa na cara, vou com o cabelo molhado mesmo. Apesar que eu tô com um look super bonitinho, mas eu não quero atrasar pra trabalhar no escritório, porque essa é uma coisa sobre mim, gente, eu odeio atrasar pras coisas, eu não gosto de chegar atrasada. Quando é coisa, tipo assim, como a gente fala, sair com um amigo e tal, né, normal, de praxe e tal, mas ainda assim eu nunca chego muito atrasada. Mas, quando é coisa, tipo, relacionada a trabalho e tudo, eu odeio fazer as coisas sem estar no tempo. É coisa de gente ansiosa, né? Pois é. Bora, mulheres. É, não deu pra eu terminar de arrumar o quarto,
que era uma das coisas que eu queria fazer agora de manhã. Mas eu vou lá pro escritório, vou trabalhar. E aí depois eu volto, já arrumo o quarto. Eu vou sair pra almoçar com uma amiga minha hoje, com a Lê. É, não é a que vai casar agora, é a minha esteticista, vocês já conhecem. Mas eu decidi que eu vou depois que eu arrumar aqui. Cheguei do escritório agora, gente, agora deve ser meio dia 18. Hoje eu vou sair pra almoçar com uma amiga minha, com a Lê, eu já falei isso pra vocês, né? E agora eu tô arrumando o meu quarto, porque ele ficou muito bagunçado, olha, tá vendo? Ele tá bem bagunçadinho, de ontem que não deu tempo de eu terminar de arrumar. A gente combinou de sair uma hora, eu e minha amiga, então eu vou arrumar aqui tudo antes de uma hora e vou ver se eu consigo até gravar uns stories pra outro público que sai hoje, mas à noite. Eu vou arrumando aqui e eu vou falando com vocês, tá bom? Uma coisa que é legal eu explicar pra vocês é que assim, eu sei que é chato quando tem muita publicidade em vídeo ou quando tem muito publi no Instagram ou sei lá o que. Ninguém gosta, eu também não gosto, só que, querendo ou não, esse é o meu trabalho, por isso que eu sempre tento trabalhar com marcas que eu goste muito, com marcas que eu já uso, por exemplo, a Kendi. Vocês sabem que eu uso essa base muito antes deles me notarem, agora que eles me notaram, graças a Deus, né? Eu sei que vocês sabem que eu tô fazendo um publi de coração, que eu estou ganhando, sim, mas que é um publi de coração, sabe? Tento fazer ao máximo, primeiro crivo. Nem contei pra vocês, na verdade, eu tenho uma assessora agora, a Bruna Erolis, eu tenho muita dificuldade de falar o nome da Bru. Ela é, gente, uma digital influencer fantástica. Eu já acompanhava ela um pouquinho antes de eu criar o canal, tipo coisa de uns 2 meses antes. E eu segui ela no Instagram, tudo, mas a gente nunca teve muito contato, nada. Ela me seguia também. E aí, de uns tempos pra cá, eu chamei ela pra gente conversar sobre uma coisa que eu tava com dúvida. E aí ela foi super atenciosa, a Bru é fantástica. Só que aí a gente teve tanta conexão, a gente é tão parecida. É, a gente conversando, a gente percebeu muita coisa, sabe? A gente percebeu que a gente é muito parecido em todos os aspectos. O tipo de conteúdo que a gente produz, nossa mentalidade em relação às marcas, em relação a muitas outras coisas, gente, várias coisas. As duas somos pessoas que precisam, às vezes, de ajuda, tipo, pra lidar com certas questões. Então, fiquei muito feliz de conhecer a Bru. É o irmão dela, é assessor dela, que é o Vinícius. Aí a gente acabou conversando bastante e ele virou meu assessor também. Por quê? Porque eu e ela, a gente trabalha com marcas super parecidas, né? E também porque eu tava muito cansada, gente, de ter que lidar com a marca, sabe? Isso é muito cansativo. Uma coisa é a Gabi, que é, né, da Joias Farm, enfim. É, a Gabi é minha amiga já, gente. A Gabi é uma pessoa que eu considero, assim, como uma das minhas amigas mesmo. Ela é maravilhosa. E a gente conversa, ela é super tranquila, entende a questão da publicidade ser algo mais natural, menos engessado e menos, sabe? Tem marcas que levam a gente à loucura. Sério, tem marcas que não entendem, tipo, tem marcas que não entendem que você tá negando. Isso começa já a irritar. E aí, tem uma marca dessas que eu acho que eu já mandei 150 e-mails negando, dizendo que eu não quero trabalhar com eles. Eu já respondi direct, enfim. E tem várias outras, tipo, tem marca que às vezes não valoriza o nosso trabalho, sabe? Enfim. E aí o Vini entrou pra cuidar dessa parte da minha assessoria agora. Então, essa foi uma das primeiras coisas que eu já mudei. Ele que negocia com a marca agora, ele que cuida do meu e-mail, né? Então, se vocês mandarem algum e-mail naquele e-mail meu, não vou ser eu que vou estar lendo, tá? Inicialmente, vai ser ele. Ele vai tirar uma base e aí ele me passa. E ele tá sendo meu assessor. Em falar nisso, qualquer pessoa aí que tenha uma marca, tá? E queira trabalhar aqui com a minha pessoa, vou deixar o e-mail aqui pra vocês. Primeiro passo, então, o e-mail. Só que aí, o que eu estou fazendo a partir de agora? Eu faço um crivo pra não ter uma quantidade muito grande de publi durante a semana. Então, às vezes, gente, acaba acontecendo de acumular publicidade. Então, por exemplo, esse mês agora vai ser um mês que eu vou ter bastante trabalho, graças a Deus. Só que no início de agosto eu vou viajar, então algumas marcas eu não consigo trabalhar naquela semana. Então os publis daquela semana, alguns vão passar para outras datas. Outras marcas preferiram, inclusive, que eu fizesse as publicidades na semana da viagem. Mas isso faz com que as outras semanas fiquem um pouquinho mais apertadas. Mas o que eu tô tentando fazer? Aqui no YouTube eu acho que é um pouco diferente, porque no YouTube eu tenho a possibilidade de fazer um vlog de 40 minutos e um pedacinho ali eu fazer uma publicidade. Eu sei que vocês não vão se incomodar, eu sei que inclusive às vezes até vocês gostam, tipo, de eu mostrar as peças de uma marca, enfim, é legal pra vocês também.
Mas eu sei que se, por exemplo, metade do vídeo fosse uma publicidade, eu sei que vocês já não iam gostar tanto. É, e se não fosse algo que eu fosse apresentar pra vocês. E claro, os vídeos que a gente faz pras marcas, que são vídeos exclusivos pra aquela marca. Esse vídeo que é exclusivo pra aquela marca, a gente trabalha inteiro pra conseguir fazer um conteúdo ali que vocês gostem, né? Mas, por exemplo, eu não vou em uma semana postar dois vídeos exclusivos pra uma marca. Eu tento fazer um vídeo exclusivo no máximo na semana. Então, se a marca pediu, eu passo pra outra semana pra não encher vocês disso. E inserção dá pra fazer tranquilo em blogs e tudo mais. Mas quando é, por exemplo, no Instagram, não dá pra eu postar, por exemplo, dois publis no feed no dia. Mas eu já consigo postar dois publis nos stories, sabe? Alguns stories rapidinho, não tem problema. Agora, é uma coisa que eu mudei. Eu não solto mais um publi em seguida do outro. Só se assim não existir outra possibilidade, assim. Se não tiver como. Eu tô tentando no feed intercalar. Então eu tô mantendo um publi, aí no outro dia um post de conteúdo sem publicidade. Aí no outro dia pode ter publi, mas aí no outro não, entendeu? Eu troquei o lixo do meu banheiro, agora é esse aqui. Só que ele enche bem mais rápido do que o outro, então tem que trocar rápido. Cheguei pra almoçar com a amiga, mas ela não quer ser filmada, então eu vou mostrar só a mão dela aqui. Ela tá tímida, como se ela já não tivesse aparecido de toquinha e tudo no canal, mas é tudo bem. Acho que ela tá com vergonha. A gente veio comer num lugar que tem comidinha saudável. A blogueira. Eu e a Bru vamos começar a live agora. Deixa eu mostrar pra vocês. Preparei um canto aqui. Não vou beber refri, viu, gente? Foi a Carol que trouxe pra cá. Água, espelho, ring light e o notebook e meu celular, ó. Eu vou apoiar ele aqui, eu acho, que daí eu fico me vendo e vou ter que carregar ele agora. Eu vou mostrando um pouquinho pra vocês. Tá vendo por que tem que me seguir no Instagram? Pra você acompanhar essas coisas. Ai, eu também tô gravando, amiga. Ai, vamos ver. Nossa. Alguém tira print desse momento, por favor. Ô, amiga, que tripé legal é esse? Eu comprei essa câmera, minha amiga mandou lá nos States pra mim. E veio um monte de coisa. E aí, na época, eu nem me toquei o que era. E aí, esses dias, eu fui fazer uma limpeza na minha mesinha de cabeceira. E eu achei, aí agora eu uso. Nossa. Ele é ótimo. Que chique, mulher. Eu tô com esse daqui, eu não sei pôr. Eu tentei pôr, não consegui. Eu filmando pro canal tudo torto. Estamos em live com uma amiga. Gente, fala oi aí pro YouTube. A Bruna também. Gente, a gente tá batendo um papo que vai fazer quase uma hora falando. A gente fala pouco. Parar. Contei pra vocês, mas o lugarzinho preferido dele ficar agora aqui pra dormir tá sendo aqui. Olha que gracinha. E ele cabe certinho. Fica muito fofinho, né? Eu vou dormir tanto esse final de semana pra repor o tanto de sono que eu não tô tendo esses dias. Eu fiz uma promessa pra mim esses dias que eu não ia dormir com maquiagem no rosto, porque depois de alguns dias dormindo com maquiagem no rosto, minha pele começou a sentir muito e eu comecei a ter uns cravinhos em uns lugares que eu nem tinha, sabe? Minha pele tá melhorando bastante agora esses dias, sabe? Tô sentindo ela bem mais macia, o toque, assim, sabe? Mais hidratada e tudo mais. É o que eu falei pra vocês, sabe? Eu acho que às vezes tem muita coisa que você sente um efeito imediato. E tem algumas coisas na pele que você vai sentindo um efeito ao longo dos dias, sabe? O rosto nada de facial hidratante. Agora sem molhar o rosto um pouco. Eu acho que isso aqui acabou, né? O meu tônico. Tô sem nada aqui. Acho que eu vou ter que comprar uma aguinha pra eu espalhar esse hidratante no meu rosto. Bom, gente, é isso então. Cuidadinhos com a pele feitos.
Eu vou dormir agora e eu vou encerrar esse vlog aqui. Uma das coisas que eu quero mudar também aqui é eu encerrar os vlogs, que eu sei que vocês ficam chateados quando eu não venho aqui dar tchau bonitinho e, enfim, dar um beijo pra vocês e tudo. Então, eu vou dormir agora. Amanhã eu já começo a gravar um vídeo de rotina pra vocês. E na sexta-feira eu já começo a gravar um vlog novo de 72 horas comigo. Então, na verdade, vocês vão assistir vlogs seguidos mesmo. Muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, não esquece de curtir esse vídeo se você gostou. Isso ajuda muito o YouTube me mostrar que vocês gostam desse tipo de conteúdo, tá bom? É, eu tô fazendo uma reavaliação aí. Então, se você gosta, curte. Porque eu tô pensando seriamente em cortar alguns vídeos do canal que não tem tanto engajamento, sabe? Então é isso. Um beijo pra vocês, boa noite, até amanhã, quer dizer, até amanhã pra mim, né, que eu já vejo vocês amanhã, mas até esse vlog ser postado, acho que no domingo, até terça-feira, tá bom? Beijo.